Fazendo a troca do esticador da correia Poli V aí. Com folga? A buchinha aqui embaixo tá estourada. Aí, ó. Tá vendo aí? Deixa eu pôr aqui que fica mais fácil de mostrar. Pera aí. Aqui, ó. Não tá estourada a bucha, ó. Estourado. Essa não? Aí, essa aqui já não sai, ó. Você aperta ela aí, ó. Não sai. Então esse era o devido barulho aí que o cliente estava reclamando. Quando eu ligava o ar-condicionado, o carro fazia o carro vibrando, fazendo um barulho, batendo. Aí para substituir essa peça aí, tem que tirar aí, ó, o alternador, suporte do alternador para poder chegar lá embaixo no parafuso Torx que vai no esticador. Aqui o suporte aqui, ó. Pode botar lá. Tirar o alternador também. O alternador tá aí, ó. Tirar o alternador aí. Agora nós vamos montar aí, ó. Montar a peça nova. Funcionar o carro. E entregar o carro pro cliente. Esse aqui é um New Civic aqui, geração 9, né? Geração 9. É isso aí, ó. Vamos lá. Vou mostrar pra vocês o defeito do Civic ali. Pera aí. Vou botar aqui pra ficar mais fácil assim. Então vamos lá. Olha só aqui, ó. Ó. Pra vocês verem aqui, pera aí. Ó. Viu? Lá ele trabalha rápido, né? Então vamos ver se dá pra ouvir o barulho aqui. Ó, do outro lado. Então o que acontece? Quando você acelera, que traciona o motor, a correia Poli V dá uma tensionada. É onde faz o barulho, ó. Aí, ó. Sabe o que é isso aqui? É uma marca porcaria que trouxeram aqui pra gente instalar, né? É uma marca aí de uma tal de Hunter, sei lá que merda é essa. Então tá aí, ó. A peça não tem um mês que trocou, ó. Então é isso aí, fica a dica aí. Beleza? Tensionador da correia Poli V do Civic 2013. Aí galera, nosso Honda Civic aí já, ó, defeito já resolvido, tá? Agora você vai ligar aqui o carro aí pra gente mostrar pra vocês aí. Vai lá, Emerson. Vai. Vai. Beleza? Tá aí, galera? Defeito resolvido aí, tá? Só que aí nós tivemos que trocar o conjunto todo. Deixa eu ver aqui onde ele colocou outra peça aqui, peraí. Cadê a peça que tirou, Emerson? Tivemos que trocar o conjunto todo aí, né? Porque a peça não vende só aquele esticador que eu mostrei no vídeo anterior. Então nós tivemos que... Ih, caramba, peraí. Que é assim mesmo, é tudo ao vivo, é assim mesmo. Então a gente trocou a peça inteira, né? Tá? Porque não vende só o esticadorzinho que vai aqui. Então substituindo a peça toda. E aí resolveu o problema do carro do cliente. O problema tava lá mesmo no esticador lá. Agora a gente vai fazer o acabamento aqui e entregar o carro pro cliente. Mais um problema resolvido aí. Nosso Honda Civic aí. Beleza? Então é isso aí, galera. Mais um aí.
Valeu!